Olá, Geraldo Neto, Head de Tecnologia aqui, trazendo para vocês mais uma edição do Meetup Framework. E hoje a gente vai falar de assunto que é inovador, hein? Assunto polêmico, que é low code, é disruptivo e a inovação tecnológica, então, é framework também. Então, hoje, pessoal, fiquem ligados, porque essa daqui é uma oportunidade única de vocês conhecerem, que terem acesso a profissionais aqui. São top dentro da carreira aqui do OutSystems, inclusive um convidado especial da própria OutSystems participando aqui com a gente, a parceria que a gente tem com eles, estão dando super certo e a gente tem se tornado cada vez mais referência no desenvolvimento de produtos também com OutSystems. E hoje estamos aqui já com Felipe Horta, nosso líder técnico, referência em OutSystems. Quer se apresentar aí, Felipe? Olá, pessoal. Olá, em homenagem ao Geraldo. Eu sou líder técnico em Cloud Systems aqui na Framework, já tem 3 anos. E hoje a gente vai falar de um assunto muito bom, interessante para a galera que já trabalha com Cloud Systems, que a gente vai falar sobre segurança. E aí a gente vai falar como que a gente tem ainda, apesar de usar low code, que tem um preconceito ainda no mercado, a gente consegue aplicações robustas e seguras usando OutSystems. Então, a gente vai mostrar um pouco aqui, falar um pouco de como que a gente trabalha com segurança em OutSystems. E a gente tem um convidado lá de Portugal que vai aparecer tomando a tela de vocês aí, o Thiago. Fala aí, Thiago. Tiago, seja bem-vindo. Valeu, valeu. Boa noite, pessoal. Estou aqui em Portugal, já são 11 da noite aqui, já entrando na madrugada daqui a pouco, mas um prazer participar aí com vocês. Me apresentar rapidamente, eu sou engenheiro de software, estou na OutSystems desde novembro do ano passado. Comecei remotamente e estou há um mês aqui em Portugal trabalhando diretamente com a plataforma dentro da OutSystems. E hoje eu achei muito legal o convite, principalmente o assunto que vocês propuseram, que é falar um pouco de segurança. Eu acho que é um tema super pertinente, porque é muito importante para os dias atuais, né? Então, vamos lá, vamos bater muita coisa boa hoje aí, vamos começar a falar um pouco de segurança e como que isso entra dentro da plataforma, como que ela nos ajuda. Vai ser muito bom. Bom, a gente pode. Vou começar aqui e depois vamos seguir no jogo. Vamos começar a falar um pouquinho o que é segurança, então, né? Por que segurança? Parece até meio óbvio assim, por que que a gente precisa de segurança, mas quanto mais a gente coloca os nossos dados, né, nós e as grandes empresas do mercado colocam os nossos dados e mais pessoas usam sistemas informatizados, mais vulneráveis essas informações, esses dados passam a ficar. Então nós precisamos começar a colocar controles para nos proteger de ameaças que podem ocorrer em cima desses dados e podem causar danos sérios, em caso de vazamento, exposição de dados indevidos. Nós já vimos alguns casos acontecerem na mídia. Então, eu acho que é um tema muito bacana por isso, porque o uso de sistemas informatizados tem crescido, né, exponencialmente, mas muitas vezes a gente vê certa negligência com relação à segurança, às vezes por desconhecimento mesmo, enfim, por não ter a chave ainda ligada. Às vezes a gente vê muitas vezes uma empresa tem uma área de segurança e aí o resto já das pessoas já ficam assim, ah, tô tranquilo, já tem uma área de segurança que vai tomar conta disso para mim. Mas eu acho que a ideia é justamente contrária a isso, é chamar atenção para que segurança é um assunto que tem que fazer parte de todo o processo de desenvolvimento de software, independente de qual ferramenta, de qual tecnologia você use. E também que a gente tem que nos preocupar em nos proteger dessas ameaças nas diferentes camadas que a gente tem. Uma vez eu participei de um treinamento relacionado à segurança, que eles deram um exemplo que algumas grandes empresas usam uma técnica de
para se proteger de ameaças, que era uma técnica parecida com uma técnica de guerra, né? Que na guerra, quando você queria proteger algo, queria proteger, por exemplo, uma cidade, você colocava várias barreiras à frente daquele item que você quer proteger. Então, um atacante precisava romper várias barreiras para conseguir chegar no objetivo desejado. E é o que tem sido feito também em segurança da informação, colocado barreiras de segurança em várias camadas, diferentes camadas. A gente tem que se preocupar na camada física, ou seja, onde que os dados estão guardados. Hoje em dia, com a cloud, a gente nem precisa se preocupar tanto isso, mas dependendo do projeto, onde que os dados estão fisicamente, estão protegidos, camada de infraestrutura, camada de aplicação, e até uma camada de negócio para ver ali quais dados realmente precisam fazer parte daquela aplicação. E hoje nós vamos mostrar um pouco disso aqui, como que a plataforma nos ajuda a tratar de segurança em alguns dessas diferentes camadas e pode, você consegue, além de desenvolver de forma rápida, que é o que ela já propõe, não negligenciar esse ponto muito importante, que é construir sistemas, mas sistemas robustos e seguros. Então, acho que vai ser bem interessante isso aí. Bom, o que eu queria falar inicialmente é isso. Vou voltar a bola para o Geraldo aí para ver como é que a gente mostra um pouco disso aí para a galera. Legal, Thiago. Pessoal, só lembrando que ainda dá tempo de se inscrever no link do Simpla. Os inscritos lá vão participar do sorteio. Então, vão ter vários sorteios aqui no final. Fiquem ligados com a gente aí. E participe também no chat aqui do YouTube. Eu estou com vocês aqui online. Então, se inscreva, curta aí os vídeos no canal. Tem bastante conteúdo para vocês. A gente está se dedicando bastante para aproximar de vocês através desses canais aqui. Então, fiquem à vontade para participar, como eu já até disse, né? Isso aqui é uma oportunidade única. Você tem dois profissionais aqui muito fera na plataforma OutSystems, na tecnologia. Então, se você quer se aprofundar em algum tema, em alguma dúvida que você tem aí, essa é a hora. Já manda aí que a turma está aqui disponível para a gente tirar um tempo também de dúvidas junto com vocês aí. Então, vamos passar aqui. Felipe, manda para a gente um pouquinho assim, sobre o conteúdo, né, do que a gente vai passar aqui hoje, porque o OutSystems, ele instiga a gente a fazer as coisas ao vivo, né, porque funciona já tudo bem redondo. Então, a gente vai passar aqui com o Felipe uma aplicação, né, que está aqui já publicada e ela tem falhas de segurança. E a ideia aqui é a gente explorar essas falhas e observar como a gente faz para resolver esses problemas e essas falhas de segurança dentro da plataforma OutSystems. Então, manda aí, Filipão. É isso aí. Então, pessoal, o que a gente vai fazer aqui, como o Thiago bem falou, para a gente tratar de segurança, a gente trata em várias camadas. Então, a primeira camada é evitar que o desenvolvedor já gere um problema de segurança na hora que ele está criando a aplicação dele. Então, a primeira parte, pode passar o slide aí? A gente tem as ferramentas que o desenvolvedor usa, e dentro dessas ferramentas a gente tem outras ferramentas, né, alguns recursos delas, que evitam que a gente já crie uma aplicação com algum problema. Então, por exemplo, o desenvolvedor, ele começou uma aplicação dele e ele deixou uma tela anônima, sem autenticação. A plataforma já mostra para ele na hora. Eu vou mostrar isso ao vivo aqui, como que vai aparecer um warning para o cara na hora que ele já estiver criando a aplicação dele, antes dele publicar. Depois, a gente tem algumas ferramentas que validam a aplicação depois que ela é publicada. Então, uma revisão de código, que também mostra os problemas e as falhas, principalmente de segurança, arquitetura, mas a gente vai focar aqui em segurança hoje. E aí eu mostro para o desenvolvedor, olha, tem essa falha de segurança, e a plataforma não só mostra
ela explica qual é aquela falha e o que, que você tem que fazer para solucionar aquele problema, tá? E também a gente vai mostrar uma aplicação aqui web que faz uma validação de segurança da nossa aplicação. E a gente vai mostrar algumas configurações que a gente consegue fazer na plataforma para a gente atender os requisitos de segurança que são validados nessa aplicação. Então, a gente vai mostrar isso aqui hoje durante essa live. A primeira ferramenta que o desenvolvedor tem aí, que é a IDE de desenvolvimento da OutSystems, é o CS Studio. Pode passar aí, Gabriel. No CS Studio, aparecem uns warnings do desenvolvedor à medida que ele vai fazendo alguma coisa que não está certo. Aí eu vou mostrar para vocês no ao vivo aqui como que isso funciona, tá? O próximo... Já está mostrando minha tela, então peraí. Próximo slide. Esse outro cara, o Lifetime, é onde eu configuro os meus parâmetros de segurança. Então, assim, tem um tanto de funcionalidades no Lifetime, mas voltado para segurança, a gente tem as configurações específicas que a gente vai mostrar como fazer essa configuração aqui agora e qual o resultado disso. Então, assim, olha, eu vou ligar HTTP Strict Transport Security. E aí eu vou mostrar como está o site antes de eu fazer isso. E depois que eu fizer essa configuração na minha aplicação, como que essa aplicação vai ser validada em termos de segurança. Felipe, pelo que você mostrou aí, essa tela, ela é uma tela de configuração mesmo daquele projeto, né, que você está trabalhando. Exatamente. Ali dentro da sua aplicação. E você tinha até me contado, né? Foi difícil descobrir que existe isso daí. Como que foi essa jornada, assim? Que você teve uma necessidade para o pessoal que, assim, tem dúvidas de... Chega um momento, assim, não sei como fazer isso daqui. Uhum. Qual que é o caminho das pedras para você conseguir achar as respostas? Uhum. É dentro de fórum, você participa ali? Ou... A vantagem da plataforma OutSystems não é, assim, só entre aspas, o que é a plataforma, mas é a comunidade. Então, a gente tem uma comunidade muito participativa. A documentação da OutSystems é uma documentação muito completa. A gente consegue explorar o máximo que tem na plataforma com o que já tem de documentação. É tudo aberto, é tudo gratuito. Tem treinamentos, tem trilhas de treinamento específicas para arquitetura, para teste, para muito o que você quiser explorar da plataforma. E dentro dessa documentação, a gente consegue descobrir o que a gente precisa. A gente só tem que saber da nossa necessidade. E a comunidade, num fórum, é sensacional, porque a participação da comunidade no fórum é muito grande. Então, assim, a gente consegue, num tempo muito curto, se a gente ainda não tiver aquela resposta, né, se você não conseguir encontrar no fórum, não conseguir encontrar na documentação, a gente lança uma pergunta no fórum, assim, numa velocidade muito grande, aparecem muitas respostas ou tentativas de te ajudar. A comunidade é muito participativa mesmo. A galera contribui bastante. Contribui muito. E tem um ranqueamento na comunidade. Então, isso vale também. Então, assim, quanto mais você ajuda, mais você sobe no ranking. Então, essa comunidade tem uma gamificação, sabe? Te dá uma motivação, né, para querer participar. Exatamente. Olha, alguém abriu uma pergunta no fórum e eu respondi, e a minha resposta foi a solução do cara, ele marca aquela resposta como solução e eu ganho pontos lá. Uhum. Então, assim, hoje tem quase 500.000 de pessoas cadastradas na comunidade de OutSystems.
Então, quando eu comecei em 2018, tinha 60 mil. Agora tem 500 mil. Então, assim, bastante gente. É, muita gente. Eu só duvido que eles sejam mais rápidos do que o chat no YouTube. Então, se você tem alguma dúvida, interage aqui que nós estamos de olho. Isso aí, a gente está vendo aqui, ó, quem está participando, já fizeram piadinha com o meu cabelo. É, então, vou voltar. Ô, Felipe, aqui. Só para fechar essa parte aí que você está falando, no último caso ainda tem o suporte, né, da própria OutSystems. Então, se você pesquisou na documentação, jogou no fórum e ainda assim não conseguiu sua resposta, você ainda tem o suporte para recorrer, isso, que também certamente ajudaria. Não, acho que esse caso específico que o Geraldo perguntou, certamente na documentação lá você resolveria sozinho. Mas casos, casos mais direcionados para um ambiente ou algo assim, o suporte também ajuda. E essa é uma das grandes vantagens, né, Thiago, de estar dentro de uma plataforma, né, porque você tem uma empresa ali, uma organização para te ajudar, isso, a sair do lugar. Isso é bem interessante. Exato. Você tem todo, além de tudo isso que o Felipe colocou, da comunidade, da documentação que é aberta, você ainda tem um suporte, uma estrutura robusta de suporte 24/7, enfim, para suportar aí o seu negócio. Uhum. E os casos abertos em suporte, eles são, assim, atendidos numa velocidade muito boa também. Normalmente, eu abro um caso novo, em algumas horas, alguém me liga para confirmar, pedir mais informação, como atendimento 24 horas no mundo, né? Tem equipe que atende em cada fuso horário. Uhum. Então, o pessoal de Portugal, por exemplo, atende num horário que o Thiago está lá agora, são 11 horas da noite, mas aí tem o pessoal da Ásia que atende mais tarde, tem o pessoal dos Estados Unidos que atende mais cedo. Então, assim, sempre tem... Alguém vai te ligar, você vai resolver, e eles têm... entram em reunião com você, você chama reunião no Meet, no Teams, e aí a gente resolve o problema. Legal. Mas voltando à falha de segurança, como que apareceu essa necessidade, né? Olha, como é que você teve que descobrir isso aí? Então, pode compartilhar minha tela. Não, peraí. Pode parar aí. Porcaria. Bom, deixa eu voltar aqui. Resolvido. Essa aqui foi minha... Pode voltar. Essa aqui foi a minha necessidade. Apareceu para mim num cliente, o pessoal de segurança, falando, olha, tem uma falha de segurança nas aplicações, por quê? Faltam cabeçalhos de segurança, faltam cookies seguros, e eu passei a minha aplicação na validação desse site aqui e me deu todo esse relatório. E só para a turma entender, né, esse sistema aqui, ele faz validações, né, em qualquer aplicação web, então não é específico para OutSystems. Depois que você fez o deploy da sua aplicação, é um sistema como qualquer outro. Então, isso, você informa a sua URL aqui, e ele escaneia a sua aplicação, verifica os seus cabeçalhos de segurança, verifica os seus cookies e te dá um relatório completo. Olha, faltam cabeçalhos. Então, quais que faltam? Strict Transport Security, X-Frame Options, Content Security Policies, Refer Policies e Permissions Policies. Nesse caso aqui, e ainda tem cookies, ele não está flagado como secure. E aí chegou essa necessidade para mim, olha, a gente tem que resolver esse problema aqui de segurança. Como que a gente faz? Se a gente tivesse uma aplicação Java, do .NET, a gente ia ter que ir lá configurar o webconfig do .NET, configurar o servidor Java. Ah, se for um JBoss.
Exatamente. Hoje, se for com Spring Boot, com Spring também Boot. Você tem filters, mas é tudo em código, né? Tudo em código. Aí você ia ter que fazer isso na sua aplicação. Isso, exatamente. Você tem que fazer isso na sua aplicação. Com a plataforma OutSystems, o que, que a gente faz? A gente tem configurações de segurança na aplicação e configurações de segurança no ambiente. Então, esse aqui é meu ambiente de desenvolvimento. Framework Dev. O que, que eu vou fazer aqui? Eu tenho aqui o meu Lifetime, que foi uma das ferramentas que eu mostrei lá, que a gente tem do OutSystems. E eu vou habilitar Strict Transport Security. Vou habilitar o Security Cookies. E vou habilitar Content Security Policy. Aí aqui eu consigo fazer cada item como que eu quero que seja configurado. Então, olha, eu quero que tenha imagens só do meu próprio domínio. Coloco um selfie aqui. Tá? E eu quero que tenha imagem com o base64 lá. Eu coloco o data. E fonte. Eu posso usar fontes externas. E aí eu não tenho problema com isso. Eu coloco um asterisco. E eu vou configurando cada um dos cabeçalhos. Inclusive, eu tenho um outro aqui que eu posso inserir todos os cabeçalhos que eu utilizo e que não estão nessa lista ali de cima. Certo? É muita configuração. Não sei se é tão fácil de fazer isso nas outras aplicações, não. Felipe, até aproveitar esse momento aqui que a gente está com a audiência bem alta, e já dá um recado aqui, falta 5 minutos para terminar o tempo aqui que a gente colocou de prazo, que é a deadline, para você se inscrever. Então, relembrando, só participa do sorteio quem tiver inscrito. E aproveita também, depois que se inscrever aí no link do Simpla, não esqueça também de se inscrever no canal. Vai ter depois disponível conteúdo, vídeos, só para quem está inscrito. Então, vai ter muito conteúdo aqui que você vai poder aproveitar, fica de olho aí, você vai receber avisos e qualquer novidade você já vai receber em primeira mão. O link do Simpla a gente vai colocar no chat, beleza? Então corre aí para poder inscrever, porque o sorteio é de coisa boa, tá bom? Ó, vou voltar aqui, tá na minha tela, eu vou salvar minha configuração e aquela mesma aplicação, ele me deu uma mensagem aqui que quais são os itens que ele adiciona automaticamente, se eu não configurei, tá? E eu tenho que republicar as minhas aplicações. Beleza? Felipe, só para relembrar aqui, como que faz para acessar essa tela aí? Essa isso parte aqui, eu não peguei, não. Eu tenho o meu Lifetime. Isso aqui é uma das ferramentas que a gente tem no OutSystems, tá? Então, o que eu fiz aqui? Eu configuro isso por ambiente, tá? Então, eu venho aqui, ó, ambientes. E eu tenho meu ambiente de desenvolvimento e meu ambiente de produção. Uhum. E eu tenho aqui, olha, More Security Settings. Meu ambiente de produção. Legal. Nesse momento está em manutenção. E aí eu consegui configurar isso aqui. Depois que eu fiz isso, eu só preciso republicar as minhas aplicações. Como essa aplicação que eu tenho aqui é uma de demo. Então, no servidor lá que você tem disponível dentro da sua conta, você fez essa configuração, mas essa configuração é daquela aplicação que você está mexendo, ou é do ambiente inteiro? Eu fiz aquela do ambiente. Eu vou mostrar então, como eu faço especificamente para uma aplicação depois. Ah, legal. A partir daí, tá? Qualquer aplicação que for feito um deploy novo, ela vai entrar ela já com... Vai incorporar aquilo ali. Ah, legal. Então, eu vou fazer isso aqui. A minha aplicação era essa aqui, ó. E eu vou simplesmente republicá-la. Eu não tenho um deploy novo. Eu tenho um publish. Eu não vou fazer um build.
Ah, não precisa fazer um build. É só fazer um deploy. Tá? Entendi. Porque isso aqui funciona no IS. O que cada aplicação OutSystems funciona lá no IS? Como que ela funciona? Eu tenho a minha aplicação dentro de um site do IS. Cada aplicação é como se eu tivesse um... eu tenho um webconfig dela. Entendi. Quando eu faço isso aqui, eu republiquei uma aplicação só. Então, eu atualizei só o webconfig daquela aplicação. Aqui no meu ambiente, ele mostra que eu tenho parâmetros para setar na minha fábrica toda. Eu posso fazer isso aqui e ele republica todas as minhas aplicações do ambiente. Mas agora, no momento aqui para testar, eu só republiquei uma. Enquanto termina esse deploy aí, já vou interagir aqui. Não vai dar nem tempo, mas então vamos esperar um pouquinho. Tem uma dúvida aqui do Rodrigo Silva sobre o lifetime aí, né? Então ele postou aqui, ó. Para conectar o lifetime, é sempre necessário estar na mesma rede da empresa? Ou seja, usar uma VPN no caso de estar numa rede externa? Ou isso é configurável? Não, isso, Rodrigo, é configurável. Porque a empresa pode expor aquele endereço para a internet ou não. Tá? Então, você está acostumado no seu cliente lá a usar uma VPN para poder acessar o lifetime. Mas não necessariamente precisa. Pode estar exposto para a internet. Mas como a gente está falando aqui de segurança, você configura segurança no ambiente que está exposto para a internet, é perigoso, né? Sempre. Então, por isso que normalmente isso não é um endereço que está exposto na internet. Beleza? Rodrigo era padawan nosso aqui. Rodrigo, cara bom, menino bom. Isso aí. Aproveitando, pessoal, não esqueçam de se inscrever no canal. Então, clica aqui, ó, ativa o sininho também para receber as notificações. Fica alerta aí, já confere aí se está habilitado o botão de se inscrever. Se inscreva. De vez em quando a gente se inscreve nos canais e perde, o YouTube dá uma zoada ali, mas sempre confere aí, a gente está sempre por aqui, sempre ao vivo também, postando mais conteúdo, então já fica ligado aí. Inscrições encerradas, tá bom? Então, quem se inscreveu no Simpla, já pode fazer legal. A torcida aí. Legal, então daqui a aí, pouco tem sorteio, hein? Que a gente vai fazer o sorteio. A gente tem um brinde da OutSystems hoje, para a gente sortear aqui. E mais um fone de ouvido. Um fone de ouvido. Exatamente. Bluetooth. JBL. Aí, pessoal, olha só. Eu já republiquei minha aplicação e eu vou validá-la aqui de novo. Eu estava com a nota D nesse site aqui, Security Headers. E aí ele pede para atualizar. Normal. Beleza. Eu estou com letra A agora. Posso chegar até no A+. Mas o que ele já me fala aqui? O Strict Transport Security já foi validado. O Content Type Options também. X-Frame Options também. Esse cara aqui já tinha. Ainda tem coisa para melhorar. Mas a gente já conseguiu o cookie também marcado como security. Aí agora, a gente ainda tem mais configurações que a gente pode fazer, mas aqui já extrapola o que a gente faz diretamente na plataforma. Que eu comentei com você que eu tenho um servidor Windows com IS. Uhum. Então, tem algumas configurações que eu preciso fazer no IS. Tá? Esse Repair Policy, por exemplo, eu vou ter que fazer uma configuração lá no IS. Legal. Como eu tenho meu ambiente de demo aqui, eu não tenho acesso ao IS. O que eu poderia fazer? Abrir um chamado no OutSystems e falar, olha, eu preciso configurar esse cabeçalho no meu ambiente. E aí, fazer isso lá. Se você tem seu ambiente on-premise, você tem acesso ao seu IS. Ou se você tem da nuvem, sua nuvem,
nuvem da OutSystems, mesmo esquema. Você pode abrir um chamado para OutSystems ou abrir um chamado lá na sua nuvem, se você não tiver acesso direto ao servidor. Tá? A mesma configuração que eu fiz para o ambiente, eu podia fazer por aplicação. Então, tem uma aplicação que eu tenho que ter uma regra específica. Então, olha aqui, ó, eu tenho um script self. Pode ter uma aplicação que eu tenho que abrir isso para algum outro domínio. Tá? Entendi. Então, eu vou selecionar a minha aplicação. O chat está bombando lá. Daqui a pouco a gente vai responder perguntas do chat. Eu posso escolher uma aplicação específica. Deixa eu pegar uma aqui. Esse cara aqui. E aí, eu consigo mudar a minha configuração dele só dessa aplicação. E eu consigo mudar a aplicação em todos os meus ambientes, né? Aqui eu só estou com o ambiente de desenvolvimento. Uhum. E eu venho aqui e falo, olha, se eu marcar esse cara aqui, eu sobrescrevo a configuração que é do ambiente. Então, o script lá que eu queria colocar de um domínio qualquer, eu coloco aqui, ó, frwk.com.br/*. Resolvi para essa aplicação. Tá? Salvei aqui. Aí eu tenho que republicar essa aplicação. Legal, já te pergunta ali, né? Uhum. Aí ele fala aqui que eu vou sobrescrever, né? Beleza. Eu fiz isso para essa aplicação. Isso aqui foi para atender a demanda que chegou para mim. Olha, você precisa melhorar minha nota nesse cara aqui. A gente tem falha de segurança, então vamos trabalhar a partir disso. Onde mais que a gente consegue evitar as falhas de segurança, né? Então, eu tenho no meu Service Studio. O que eu faço, Felipe, aqui? Felipe, só antes de você sair do Service, do Lifetime aí, um outro aspecto que é legal daquilo que você mostrou é o ganho, uhum, que a gente tem do ponto de vista de governança, né? Porque você tem as configurações centralizadas ali. Então, quando você tem ambientes muito grandes, você, uhum, tem um único lugar que você vai lá e consegue ver a sua regra geral, que é aquela que você mostrou primeiro, e as exceções, uhum, que você tem. Então, exatamente, acho que isso também é um ganho muito bacana, que você tem essas configurações todas centralizadas, facilita muito a governança. Você tem um ambiente todo unificado, né, em termos de tecnologia, né, Thiago? Pensando isso, assim, uma corporação inteira, uma empresa grande, com várias aplicações rodando, mas ela é inteira dentro ali do OutSystems, né? Então, você tem... É muito legal você ter um ambiente assim unificado, né? Onde você não tem que lidar muito com legados de tecnologias diferentes e ficar catando o profissional, cara, quem é que conhece de JBoss 4 para fazer essa configuração no JBoss 4? Aí você tem que ficar procurando, ali, né? E se você tem ainda uma aplicação que roda dentro desse ambiente legado, vai ficando, cada tempo que passa, fica mais difícil manter, né? Dentro aí do OutSystems, está tudo ali redondo, é bem mais tranquilo de manter, né? Uhum. É, eu acho que, além da facilidade da execução, né, que é o Felipe mostrou aí ao vivo agora, isso a longo prazo e em empresas muito grandes tem esse ganho também da governança ser gestão, né, ficar mais fácil de controlar. E a gente tendo esse controle por ambiente, a gente consegue colocar no ambiente de QA, executar todos os testes que você precisa para saber também se, olha, eu não estou bloqueando coisa que eu deveria deixar, né? A minha aplicação parou de funcionar porque eu bloqueei fonte de uma URL que eu usava fonte externa e agora eu não consigo mais. Então, se a gente consegue fazer isso no ambiente,
faz um ambiente de QA, roda seus testes, segue sua vida lá, deu certo, faz a mesma, aplica a mesma regra no ambiente de produção, de Pronto. Repente resolveu. Mágica. Mágica. É, tem uma pergunta aqui do Lucas Vilela. Ó, o OutSystems tem ferramentas da WASP que definem algumas vulnerabilidades mais comuns. Como elas funcionam e o que fazer para mitigá-las. É importante os devs conhecerem também. Essas aqui já são algumas das vulnerabilidades que aparecem lá, o Lucas. Lucas também foi para a Dawan, né? Hoje é um cara que coleciona certificações OutSystems. Mandando bala aí. Mandando ver. Então, assim, tem um white paper da OutSystems, Lucas, que fala de todas essas vulnerabilidades que a plataforma trata, mas, por padrão, não trata sem você configurar, tá? É importante também se... Depois a gente pode fazer uma divulgação, um pós-evento, divulgar esse white paper. A documentação é muito boa da OutSystems. Então, isso aqui é... Essas são algumas das 10 vulnerabilidades que aparecem no documento lá da WASP. Eu te mandei, né, Thiago? Sim, eles focam no top 10, né? Top 10, a WASP divulga anualmente, se não me engano, os top 10 ameaças para a web e para mobile. E geralmente as empresas focam nesses top 10, é o que está nesse white paper, por exemplo. Só que para mobile, por exemplo, tem uma... Como você disse, depois você pode divulgar o white paper aí para a galera aprofundar, mas tem um add-on, né, que está disponível na Forge, mas que ele requer uma contratação à parte para te disponibilizar algumas proteções específicas para mobile. Mas é bem interessante quando o aplicativo requer um nível extra de segurança, eu acho que vale a pena também dar uma olhada. Se não me engano, chama App Shield. É algo, se não for esse o nome, é algo parecido com isso. Você tem um componente na Forge que baixa, e aí ele te dá ele te previne você habilitar debugs, previne você se tornar root no mobile, fazer engenharia reversa, algumas coisas bem específicas para mobile. É bem legal. Eu acho que agora é de graça. É? Saiu na última divulgação do último quarto lá. Eu acho que isso já está disponível para todo mundo. Ô, Thiago, aproveitando que você falou aí da Forge... Tem uma dúvida aqui do Fabiano Lourenço. Se for preciso utilizar algo nativo, como a Apple Wallet, sempre preciso de um plugin da Forge, está entre parênteses aqui no Cordova, né? Ou consigo introduzir trechos em Swift? Você sempre vai precisar de um plugin Cordova e no plugin que você faz a implementação nativa. Legal. É a forma que a plataforma utiliza dos plugins, né, para trabalhar de uma forma única e, na verdade, a implementação do plugin é que toma conta do Kotlin, do Java ou do Swift para iOS. A dúvida do Mauri, eu acho que eu já respondi aqui, né? Eu mostrei qual que era, como que você fazia para configurar uma aplicação específica dentro do ambiente. Você pode ter a exceção ou as exceções, como é normal, apesar do governança não gostar disso. E eu fiquei até com a dúvida agora, porque normalmente a gente divide, né, ambiente de QA, ambiente de produção, desenvolvimento, mas e se, pensando, né, nesse grupo de configurações ali, e se eu quiser, assim, eu quero ter dois ambientes de produção ao mesmo tempo, porque eu quero que seja mais restrito com alguns sistemas mais internos ali, vai funcionar igual o caso ali, funcionar dentro de VPN, e outro que eu quero deixar ali aberto para público externo, né? Então, realmente vai lidar com uma frente mais pública ali. Dentro do OutSystems, como que a gente organiza esses ambientes? Faz sentido isso? Tem como colocar
vários ambientes de produção ao mesmo tempo? Tem. Thiago, você quer explicar ou quer que eu explique? Manda bala aí, manda bala. É o seguinte, Geraldo. A gente tem zonas de publicação. Então, eu posso criar zonas de publicação de acesso interno e acesso externo, por exemplo. Então, tem aplicações que eu só publico em alguns servidores que estão fechados para a internet, que só acessam via rede interna, e outras zonas de publicação que eu publico para para servidores que estão abertos para a internet. A gente pode ter isso. Só que, assim, como a plataforma funciona em cima de um banco de dados, metadados das aplicações, modelo de dados, está tudo no mesmo banco, uma das opções é essa de zona de publicação, mas eu estou tudo no mesmo banco de dados. Eu ainda tenho opções de pipelines diferentes. Legal a rede ali, pode ter uma latência, né? Pode. Eu tenho ainda a opção de ter pipelines diferentes, que é ambientes de produção totalmente apartados, com banco de dados apartados, e a gente tem dois ambientes, ou três ambientes, ou quantos ambientes for. A primeira opção, ela é disponível para todos os tipos de contratação da OutSystems. Então, se você contrata lá a plataforma, você já tem essa opção. Mesmo que você tenha um pipeline só de produção, você tem, pode criar várias zonas de publicação. Na outra opção, que são pipelines específicos, aí você tem um tipo de contratação diferente. Mas tem essas opções. Entendi. E cada aplicação, eu defino em qual zona de publicação que ela vai. Eu tenho uma zona padrão, que toda aplicação que eu criar vai para ela, mas eu posso mudar isso. Entendido. Certo? Bom, eu queria voltar para os slides, Gabriel. Pode passar isso aí. Isso aí eu já mostrei o lifetime. Próximo. Uma outra ferramenta que o desenvolvedor tem para poder que faz uma validação do código dele é o Architecture Dashboard. Eu acho que ainda, pelas empresas que eu conheço, pelos devs que eu conheço, ele ainda é pouco utilizado. O que que esse cara faz? Ele pega seu ambiente de desenvolvimento e sobe para a nuvem da OutSystems, ou vai de nuvem para a nuvem, ou do seu on-premise para lá, mas eles têm uma ferramenta de inteligência artificial que valida seu código. Então, ele me mostra um relatório com várias categorias de problemas encontrados no seu código, tá? Esse aí eu não estou mostrando ao vivo, porque o nosso ambiente não tem isso, que é um ambiente de demo. Então, o que que isso aí faz? Eu selecionei ali, categoria segurança, ele me mostra os erros que tem, os problemas que tem de segurança. E ele olha, evite. Eu não consigo ler de novo. Ah, obrigado. Anônimo ou registrado. Então, assim, telas anônimas ou apenas registrado sem uma role específica para poder acessar aquela tela. Aí ele vai e fala assim, olha, suas aplicações no seu ambiente todo tem 558 vezes esse problema, tá? E além disso, pode passar para o próximo. Ele me fala o problema, qual que é o impacto e como resolver. E ali embaixo eu tenho ali, ó, um findings ali. Eu tenho um atalho que, se eu clicar nele, no primeiro ícone ali, ele abre o meu Service Studio naquele ponto, naquela tela, para eu poder resolver o problema. Tá? Então, esse aí, eu vou mostrar aqui na minha tela. Pode compartilhar minha tela. Obrigado. Aqui, olha, eu tenho na minha aplicação, eu consigo marcar aqui
a minha tela como anônimo. Então, ele não pede login para acessar a minha tela. Só que na hora que eu marquei, se você olhar embaixo, ele apareceu aqui, olha, tem um true change aqui verdinho. Se eu marcar como anônimo, ele já aparece. Já dá security warning. Ele já me mostra. Você está expondo. Aí aqui já tem, já é outra coisa. Aqui já tem outra tela. Deixa eu botar aqui. Pessoal, vocês estão curtindo aí? Já deixa o like, hein? Não esquece, não. No Service Studio, ele mostra para mim os warnings na hora que eu estou fazendo. Certo? Eu consigo colocar aqui. Olha, eu vou fazer no meio de uma da minha tela, eu vou fazer um update numa tabela. Falha cabulosa. Mas aí, o que, que ele faz aqui para mim? Sem ter erro. Falha desse nível, assim, ele te deixa publicar? Não, aqui ele não vai deixar eu publicar, tá com um xizinho vermelho aqui, porque eu tô fazendo um update, mas eu não falei do quê. O que, que eu tô passando como parâmetro para update. Explica pra gente o que, que é esse fluxo aí da sua aplicação, o que, que ele faz aí? Bom, deixa eu voltar na tela aqui e mostrar. Isso aqui é uma aplicação de exemplo boba. Bem que simples, eu queria, mas agora. Só para quem está acompanhando, né, e não, ainda não está aprofundado no OutSystems, né? Ah, tá. Isso aqui é uma telinha de cadastro produto, tá? Tem um adicionar produto aqui. Eu criei um botão aqui, importar, que é pegar uma planilha e fazer uma carga de dados do produto, de produtos. Né, a partir dessa planilha. Então, nesse importar, eu já tinha essa carga de dados aqui, esse bootstrap que eu coloquei, e eu coloquei um update aqui à toa, busquei de qualquer entidade que eu tinha, coloquei um update aqui só para mostrar o que, que ele vai mostrar de warning. Vou fazer um update aqui de algum item que eu tenho na lista, só para ele não dar erro. Aí ele não dá erro mais. Ele aparece o verdinho ali para eu publicar. Só que ele aparece para mim o warning. Olha, eu tenho um warning de performance, porque nessa minha action aqui, eu chamo várias server actions, que são ações de servidor. Eu estou expondo uma entidade, uma server action, e uma operação de banco de dados no client side. Então, ele mostra todos esses warnings aqui para mim. Eu, como desenvolvedor, posso publicar. Tá falando qual que é a falha. É um warning, né? Warning é um warning. Dá para passar. Tá mostrando aqui para mim qual que é o warning. Não deveria deixar. Quer dizer, você não deveria fazer. Eu não deveria fazer. Exatamente. Eu estou aqui no meu ambiente de desenvolvimento, não devia fazer isso. Mas ele já vai me mostrar isso aqui. Depois ele vai me mostrar no arquiteto dashboard. Uhum. Tá? Então, assim, em algum momento alguém vai ver isso. Não só o desenvolvedor. Tá? Quando o warning é de falha, de segurança assim, eu vou publicar aqui. Ele ainda mostra, quando eu vou promover de ambiente, ele mostra aquele warning. Olha, essa aplicação tem warnings. Tá? Uhum. Ó, publicou. Ou seja, todos os avisos possíveis você está recebendo, né? Todos os avisos possíveis. Se eu vier aqui nas aplicações, deixa eu mudar o nome dela aqui. Pessoal, eu vi que pedi para dar o like aqui, vocês deram mesmo, hein? Subiu o número aqui. Dá para subir mais um pouquinho. Então, se todo mundo colaborar, a gente consegue engajamento aqui, o canal vai crescendo e a gente fica mais motivado ainda a fazer mais conteúdos para vocês. Ó, se tiver outros warnings, aqui na hora de promover versão, né? Aqui, ó, de desenvolvimento para produção, que eu só tenho dois ambientes, voltou meu ambiente de produção. É, aí ele me mostra aqui que tem warnings, eu posso clicar para ver detalhes.
E aí cada um deles aqui tem o warnings, eu tenho que entrar lá na aplicação e ver quais são. Tá, então assim, uma boa prática é não publique sua aplicação com warnings, preste atenção neles, porque tem jeito de você colocar um hide warnings, que é truque de desenvolvedor, né? Não, não faça isso. Exatamente. E quando você publica, quando você faz o deploy para outro ambiente, e no pós, quando você vai fazer a análise no arquiteto do dashboard. Esse arquiteto do dashboard, ele faz um sincronismo umas 3 ou 4 vezes por dia, não tenho certeza. Então, ele avalia seu código durante o dia. Ah, é? Uhum. Polêmico. Interessante. Que doideira. É. Mas assim, como o Thiago falou lá no início, né? A gente cuida de segurança em várias camadas. A gente tem o desenvolvedor, antes dele publicar, já tem os warnings para ele. A gente tem o que, que a gente configura na aplicação ou no ambiente com relação à segurança. E depois a gente consegue ver o relatório lá do arquiteto dashboard, te falando, olha, você ainda tem falha de segurança. Uhum. Tá. É isso aí, Thiago. É isso aí, cara. É muito legal. Quem não está usando ainda o arquiteto dashboard, eu recomendo, porque tá, às vezes a coisa passa mesmo, né, durante o dia, né? Você acaba publicando, uhum. Às vezes é uma coisa que nem te deu warning lá, mas você consegue ver depois que está publicado. Então, o principal objetivo do arquiteto dashboard é você controlar o seu débito técnico. Aqui nós estamos falando somente de segurança, mas como você falou lá, tem vários itens que você pode acompanhar. Então, o time lá da OutSystems, do arquiteto dashboard, recomenda é que você entre pelo menos uma vez no dia para olhar o projeto que você está trabalhando e pelo menos monitore aquilo. Às vezes você está num projeto que já começou há muito tempo, você não vai conseguir voltar para corrigir tudo, todo o débito técnico que tem. Mas se você entrar nele ali no sua primeira tarefa do dia, enquanto você toma o seu primeiro café, dar uma olhada no que você fez no dia anterior e pelo menos não deixar esse débito técnico aumentar, já é um de grande valia, né? E eu diria que esses itens de segurança, se você não consegue ver todos esses itens de segurança, deveria ser, pelo menos eles deveriam ser mandatórios de se ver. E aí, novamente, também a gente entra na questão da governança, né? Se o time de desenvolvimento, por algum motivo, ainda não conseguiu ter esse owner de segurança, você pode ter um time acima dele que está olhando para o todo e ele tem uma ferramenta que consegue visualizar esse tipo de coisa, né? Ou alguém que esteja mais a nível de governança não vai ter acesso ao Service Studio, muito provavelmente, mas consegue através, por exemplo, do arquiteto dashboard ter esse tipo de informação e buscar as adequações com os times de desenvolvimento. O Thiago, o Leonard até colocou uma dúvida aqui. Se o dev bypassar os warnings, tem como identificar? Ou seja, até emendando aí com o dashboard, né? Se você der um bypass ali nos warnings, ainda assim aparece lá de alguma forma, tem como identificar isso? Olha, ele consegue ver. Geralmente não é o dev, apesar de a gente estar já numa cultura mais DevOps, das coisas serem mais ágeis, mas geralmente não é o próprio dev que faz a publicação de um ambiente para o outro. Uhum. Você tem uma pessoa com um nível de acesso um pouco mais elevado, porque essa pessoa consegue colocar novas versões, retirar novas versões. Então, geralmente você tem uma diferença de perfil, pelo menos um tech lead, que geralmente faz esse trabalho. E ele consegue ter essa visão naquele momento que o Felipe mostrou ali, né, de que você vai passar a aplicação de dev para homologação, por exemplo, para QA ou de QA para produção. Você consegue ver que naquela versão que você está trabalhando naquele momento, que contém o warnings ali. Para saber quais são os warnings, aí você realmente precisa ir para o Service Studio, abrir aquela versão e ver quais são. Aí varia muito do modelo de cada empresa
quer trabalhar, né? Você pode colocar uma política mais rígida de dizer que não quer fazer nenhum deploy que contenha o warning. Ou você pode ter uma política mais aberta de que, ó, vou fazer o deploy agora, vi que tem algo, chamo o cara lá do desenvolvimento, me mostra aqui o que é que está acontecendo e chega no acordo. Mas geralmente é esse é o time, né? Na hora de fazer o deploy. Eu sei que é possível automatizar alguma coisa ali naquele momento de deploy. Existem APIs que o Lifetime, talvez seja nesse sentido que o Leonard perguntou. O Lifetime expõe algumas APIs para que sejam consumidas. Então você pode, se você quiser automatizar alguma coisa, colocar alguma barreira ali para não permitir, é possível fazer, mas você vai ter que orquestrar isso por uma ferramenta externa. Um Azure DevOps ou um Jenkins para orquestrar isso de fora, chamando as APIs do Lifetime. É possível fazer também. Ou seja, é legal ter ainda, né? Mesmo usando OutSystems, é importante ainda ter a engenharia de software, né? O processo de desenvolvimento bem dividido, né? Então, você ter o time ali cuidando da infra, por mais que é uma plataforma, você ter uma pessoa, né? Um papel com a responsabilidade de organizar essa parte, né? Então, dividir ali, ó, desenvolvimento é aqui, DevOps é aqui, infraestrutura ali, se tiver algum problema em produção, tem outro papel aqui para responder também, né? E eu fiquei até curioso aqui agora, para desenvolver OutSystems, você usa OutSystems? Não. Eu desenvolvo em C Sharp atualmente, que eu estou no time de IDE, né? Que faz o time do Service Studio, que a gente está construindo a nova versão do Service Studio. Mas toda a plataforma é feita em C Sharp, .NET, Eu sou agora beta .NET tester Core. dele. Ah, é? Ele já te manda ali direto um canal de publicações, novidades. Doideira. Mas assim, muitas ferramentas internas, aplicações internas, são desenvolvidas. Utilizar, a maioria, inclusive, são utilizadas, construídas usando a plataforma. Mas o Service Studio, como é uma aplicação desktop, né, que precisa de alguns recursos que não são nativos de uma aplicação web, ele é construído em high code. O Rafael até mandou uma dúvida polêmica aqui. Ele perguntou qual o diferencial de um sonar, por exemplo? E aí já entra assim, o que que é a diferença, né? Porque um sonar avaliando um código, pegando o código da sua aplicação ali e o sonar avaliando, como que funciona esse lado de uma aplicação no OutSystems? Você usaria também um sonar ou alguma ferramenta assim, ou não? É tudo dentro da plataforma É mesmo, igual a gente já está vendo, né? o arquiteto dashboard Aquilo que ali já faz faz a isso. inspeção toda no seu Faz. código, Ele vê se que é você na tem um lógica, fluxo. né? O Ele vê se Sonar, você ele tem um faz a fluxo muito inspeção grande. a inspeção do código estático, né? A diferença para o Arquiteto Dashboard, por exemplo, que ele não vai analisar o código gerado, o código .NET que é gerado no final. Mas ele vai tratar a possível vulnerabilidade, o possível problema na origem, né? Onde nos seus fluxos lá, que depois vai gerar o código. Se você não tem um problema no fluxo, você não vai ter um problema no código gerado. Então, eles são similares. O que não tem na plataforma que você precisa contratar externamente, se você quiser, é a análise da dinâmica da aplicação, né? Pentestes, então fazer esse tipo de análise da aplicação depois de rodando, isso não é provido, pela plataforma diretamente, nativamente. Tiago, como é que você acha que tá os likes aí em Portugal? Eu tô sabendo que você tá perto de uma turma nossa aí também, né? Amigos aí. Tem uma galera aqui de roxinhos por aqui. Eu não sei se Tá vocês em estão todo lugar. online aí. Eu não sei se vocês estão online aí. Ah, deve estar por aí também. Qualquer coisa pode interagir aí no chat também, a gente trocar uma ideia. Aí Mas tá legal. tarde agora, né? Já devem estar dormindo. Meia-noite. Ó, o Thiago Godá mandou mais uma dúvida aqui, hein? Com as APIs do Lifetime para usar, dá para usar em ferramentas tipo GitLab para fazer um CI/CD? Dá, mas inclusive eu e o Felipe já conversamos sobre isso, que é possível,
Mas a gente, sinceramente, não vê tanto ganho, porque você vai tirar dali do Lifetime, que já tem uma estrutura para ver as dependências, para ver se aquela dependência está atualizada ou não, para ver se tem algum problema com aquele código que você está fazendo deploy naquele momento. Ele já faz tudo ali dentro daquela caixa. Você consegue fazer a mesma coisa usando APIs, mas você vai ter que construir tudo. Vai ter que construir essa inteligência. Tudo isso do lado de fora, mas é possível. Se você quiser fazer só uma parte, por exemplo, se você quiser só pegar a lista de aplicações por qualquer motivo que seja, é simples. Agora, fazer todo o processo de deploy, eu ainda não vi um cliente fazer justamente por isso, porque é um processo complexo de análise de uma árvore de dependência que a sua aplicação tem. Thiago, a gente já fez isso usando a API do Lifetime para avisar via WhatsApp quando acabar o deploy. Então, a gente ficou lá vendo o status de um deploy específico e aí, no final, ele manda uma mensagem no WhatsApp. Então, isso a gente já fez usando essa API. Mas fazer a validação das dependências, se tem alguma aplicação quebrada, isso aí, eu acho que ele é imbatível. Se a gente tiver que refazer isso no Azure DevOps, em qualquer outra... O que ele sugeriu? Sonar, né? Não, GitLab. É o GitLab. Aí, eu acho que, como o Thiago falou aí, reinventar a roda. Já tem toda a esteira DevOps ali, né? Uhum. Dentro da plataforma. O Thiago Odá mandou mais uma aí, acho que uma piada interna. Outra dúvida nada a ver é o WIN nas queries. Com você aí agora. E o que você acha, Thiago? Não entendi. É alguma vai piadinha? Vai ter IN nas queries? Não pode usar tá. IN? Não usa IN. É uma coisa polêmica, né? O IN realmente é... Se você puder fazer de outra forma, melhor, né? Exatamente. Então já não deixa fazer. Já não deixa. Fazer errado. Mas para não sei qual versão exatamente, mas para alguma versão para frente, ele já tem um método que te deixa fazer o build do WIN de forma segura também, porque antes você fazia o build manualmente, ou seja, criava a string manualmente com os valores dentro do WIN, e isso ele identifica como uma possível falha de segurança de ter a injection ali naquele texto. Agora você tem um método provido pela plataforma que ao invés de você passa primeiro a string por este método e ela te devolve a cláusula WIN para a sua query. E dessa forma que é o recomendado para se fazer o WIN atualmente. Então tá liberado o WIN. Tá liberado o WIN. Pode comemorar, galera do hashtag aí. Queremos o Thiago aí tá doido para usar o Thiago Adar. Eu não lembro exatamente o nome, mas posso passar depois para vocês. Mas é build alguma coisa. Tem duas, tem para o WIN e tem... não me lembro. São duas novas que entraram, que era bastante pedido lá pelo time, pela comunidade. E ninguém perguntou até agora que horas que é o sorteio. Então o assunto é bom. O povo está gostando. Não, o assunto é bom, aí tá, tem altas dúvidas aqui. Aproveitar pessoas aqui excepcionais que estão disponíveis aqui para ajudar, né? Então é legal interagir. Mas já aproveitando, Thiago, você está bebendo muito café aí? Como é que é o café de Portugal? Demais da conta, sem café não dá, né, bicho? Sem café não dá. Inclusive, o café que é bom. Café que é bom porque o café é forte. Café forte, tem que ser. A gente tem nessa cultura da framework aqui desde sempre. Café tem que ser forte. Forte mas aí, açúcar. A gente tem uma novidade aqui, né? E eu não sei se todo mundo chegou a ver, mas a OutSystems, ajudando aqui, colaborando, né, com o evento, mandou para nós uma cafeteira da OutSystems, que é um dos itens que vai ser sorteado aqui. Além da cafeteira, italiana. A gente tem também o fone JBL. Então já sobe a hashtag aí, você quer ganhar o fone ou você quer ganhar uma cafeteira exclusiva? O fone também não deixa de ser tão exclusivo assim, mas manda aí, vão. O Lucas mandou aí, Thiago. Boa, Lucas, valeu. É um para inteiro e um para string. Aí a galera já está mandando as funções aí ao vivo.
Vai. Falei que o Lucas está acumulando certificação assistência, cara. Cara bom, tem futuro. Ó, cafeteira. Então manda aí, produção. Passar para o sorteio, então? Vamos lá fazer o sorteio. Já tô vendo aqui hashtag subindo. Eu tô achando que a galera tá mais ligada no café mesmo, hein? Cafeteira. Quer dizer, então, que o desenvolvedor Out Systems também precisa de um café? Claro. Eu vou te transformar café em código, low code, hard coffee. Hard coffee. Pessoal, a gente já está colocando aqui na tela, então, para vocês acompanharem o sorteio aqui ao vivo. Todos os nomes, pessoas aí que se inscreveram, entraram aqui. A gente vai fazer esse sorteio. Então, assim, movimenta bastante aí. Energias boas aí que você vai conseguir ganhar. Mas tem que subir a hashtag aqui, interagir bastante. Não esqueça de deixar seu like. Eu vi que tem mais pessoas online do que likes aqui no vídeo. Então, se você gostou, deixe seu like. Se não gostou também, contribui aí. Pode interagir, deixar o dislike também. Seu feedback é importante. O importante é você interagir. Isso é sinal que você está dando valor para isso aqui que a gente está fazendo. Então, se você quer a sugestão, inclusive aí já deixar até de sugestão aí, Thiago, se você puder participar com a gente também mais vezes, né? E o Felipe aqui. De repente, a gente monta aqui uma série de estudos dentro do Out Systems. Boa. Do zero ao avançado. Vocês viram na tela aí, ó? Apareceu a cafeteira. É essa cafeteira aí. Essa cafeteira aí. É bonita, não é só cafeteira, não. Tem caneca. Caneca. Opa, coloca meu nome aí na lista, quero também. E para quem está inscrito no Simpla, já. Você se inscreveu? Os nomes estão ali, não. Eu já era. Vão ser dois ganhadores da garrafa? Um ganha a cafeteira, o outro ganha um fone de ouvido da JBL. Massa. Então, primeiro sorteio, eu estou vendo aqui que a galera está querendo mais é a cafeteira. Mas aí eu estou pensando aqui o seguinte, então nós vamos inverter e deixar a polêmica aqui. Vamos sortear primeiro o fone. Cafeteira fica para segundo sorteio. Beleza, produção? Podemos seguir? Ah, é? Então, primeiro nome, então, é a cafeteira. Então, fechado aqui, então. Ó, primeiro nome que sair, já fica ligado aí, tô vendo, vocês estão acompanhando bastante. Apesar que tem bastante hashtag aqui do fone também. Mas é o seguinte, primeiro nome que sair vai ganhar a cafeteira. Segundo nome que sair vai ganhar o fone. Fica ligado aí de olho. Em 3, 2, 1, 0. Murilo Antônio. Murilo e o Márcio. Márcio Figueiredo. Muito bom. Márcio está com a gente aí também desde sempre. Você já está de olho no Out Systems aí, levar para a empresa dele junto com a gente, vai ser bem legal. E o Murilo também está aí participando com a gente nos outros eventos todos. Então é o seguinte, você, Murilo e Márcio, mande um e-mail, quiser mandar hoje mesmo, para Felipe Bernardes, @frwk.com.br. Esse e-mail vai estar fixado aqui no chat também. Mas mande um e-mail para você se apresentar aí como ganhador, então você já tem direito a ganhar aí, respectivamente, a cafeteira e o fone. Bem legal. Muito bom. O Márcio é o próximo usuário Out Systems. Já está de olho, a gente já está passando aqui também com ele, tá aprendendo já, fazendo os testes. O Out Systems é muita vantagem, né? Tem vantagem demais. Tiago, como é que é a vida sua aí, desenvolvimento aí dentro da Out Systems mesmo, né? Tem o processo de desenvolvimento de software aí, tem alguma coisa diferente que você teve de experiência, novidade aí? Cara, em termos de processo em si, não, é um processo ágil de desenvolvimento, tem sprints que duram 2 semanas, mas uma coisa que eu reparei e achei diferente quando comecei, é a forma mesmo de trabalho. Isso não é só puxando a sardinha para falar bem da empresa, não, é realmente algo que eu senti diferente, que eles prezam muito realmente pela qualidade. Já trabalhei em muitos lugares e que se
pregava muito pelo prazo, né? Muita pressão para prazo, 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 e a qualidade às vezes ficava de lado. É, eles prezam muito pela qualidade e você não é muito pressionado com relação ao prazo, mas esperam, em contrapartida, que você entregue algo de qualidade, e tem processo de qualidade, code review bem feito. É, isso eu achei um dos principais pontos assim de diferença. Legal. É bom até porque essa preocupação, né? Porque se você coloca em produção aí um bug na plataforma Out Systems, é vários outros sistemas. Imagina quantos sistemas que vão herdar esse bug aí, né? É, não tem jeito, né? Tem qualidade, é mandatório, né? Não dá para ser diferente. Mandatório. Pessoal, então, agradecendo aí mais uma vez. Lembrem-se de curtir aí não só aqui o canal do YouTube, mas também temos muito conteúdo no Instagram, então segue lá a página da Framework. Agradeço muito vocês estarem com a gente aqui até agora, foi bem divertido aqui, a gente tem um conteúdo muito intenso, né? Então vocês verem se assim, apesar de ser low code, é um conteúdo técnico, então dá para se aprofundar e dá para ser um profissional assim especialista mesmo, né, no assunto, e tem muita coisa para aprender, é um universo assim que dá para você aprofundar muito. Então agradeço a todos vocês aí. Felipe, quer deixar um recado aí para a galera também? Claro. Valeu, pessoal que está aí com a gente até agora. É, eu espero que tenha sido proveitoso, né? Que todo mundo tenha gostado, porque a gente fez um negócio que é mais voltado para a galera que já está inserida na OutSystems, que não é, vamos conhecer, ver o que que é e tal. Mas tem muita gente, o pessoal participou bem. E só tenho a agradecer aqui o Geraldo, nosso amigo do Alemar. Fala aí, Thiago. Só queria agradecer vocês pela oportunidade de participar, foi bem legal. E contem comigo aí quando quiserem, estou sempre à disposição, tamo junto. Que prazer, Thiago. Muito obrigado aí mais uma Valeu, velho. vez. Você está sempre aí com a gente à disposição, ajudando, bem legal. É um prazer mesmo poder ter esse relacionamento aí entre amigos e profissionais aqui, levando tecnologia para frente. Então é isso, pessoal. A gente se vê na próxima e fica assim, o conteúdo vai estar disponível, hein? Não esquece de dar o like, compartilhar com os amigos aí, quem quiser aprender mais também sobre OutSystems. Se inscreva, incentiva aí as pessoas a levar a tecnologia para frente. Até mais. Valeu, pessoal. Até mais. Valeu, Thiago. Valeu, galera. Abraço.